the only thing we could. We set the world on fire. Now my war begins. Against the monster that created these monsters. Summon the beast! Crush them! And it's time to go hunting. Gears of War, ou apenas Gears, como é agora chamado, é uma das mais conhecidas séries na família de exclusivos da Xbox. E depois do excelente Gears of War 5, lançado no ano passado, que deu um novo rumo à história eterna da guerra entre os humanos e os temíveis Locust, a The Coalition tem um novo desafio para os fãs, Gears Tactics. Trata-se de um jogo de estratégia por turnos, naquele que é a tradução livre do universo Gears, para o género de onde XCOM é rei. E esta empreitada foi encomendada à Splash Damage, um estúdio experiente nos jogos de ação, mas sem qualquer título deste género no seu catálogo. A ligação do estúdio à série prendeu-se na produção da componente multijogador de Gears of War 4 e Gears 5. Portanto, este Gears Tactics tem tudo para correr mal. Mas não. Para quem está habituado à componente tática dos jogos de estratégia por turnos e ainda conhecedores da saga de Marcus Fenix, não terá qualquer problema nesta fusão. O jogo apresenta valores de produção excelentes, apenas trocando a perspectiva dos combates para uma visão isométrica, ainda que possam rodar a câmera livremente. E claro, o ritmo de jogo de ação frenética habitual é agora mais calmo, na gestão bem cuidada das unidades no campo de batalha, tal como mandam as regras. Mas nem por isso é menos visceral. O primeiro contacto com o jogo mostra logo que o estúdio traduziu muito bem alguns dos elementos viscerais da série principal para este novo formato. As execuções, as classes das personagens, todo o arsenal e, claro, os inimigos que tão bem conhecemos. Há mesmo que lidar contra os famosos emergency holes, os buracos que se abrem no solo e de onde saem os inimigos, obrigando a fechá-los rapidamente com granadas para que não surjam reforços. E já para não falar no confronto com os gigantescos bosses. Mas já lá vamos. We'll advance no further. Chairman Prescott, have authorized a full planetary strike from our Hammer of Dawn weapons. Em termos de universo, a história funciona como uma prequela do primeiro capítulo da saga. E acreditem, mexe bastante com o canon do universo, que deixarei livre de spoilers. O jogador assume o papel de Gabriel Diaz, conhecido pelos escaparates militares como Gabe. Sim, o sobrenome Diaz não é coincidência e trata-se do pai de Kate Diaz, a protagonista de Gears 5. Depois de sofrer mais um massacre dos Locust, o militar sobrevivente tem o objetivo de reunir um grupo de soldados para executar variadas missões. O resto terão de descobrir. A sua jornada leva-o a investigar um dos mistérios da trama, o cientista Locust que está a fabricar alguns dos monstros clássicos, como o Corpse ou os Bromax. Tal como a série principal, o jogo divide-se em diferentes actos e capítulos, oferecendo algumas sequências narrativas ao bom estilo da saga. Am I ever gonna see him again? I don't know. A aventura remete-nos para uma gestão de soldados, tal como é habitual no género. De um lado temos algumas personagens principais, os heróis, que têm como regra nunca poderem morrer nas missões. Por outro lado, soldados que podemos recrutar ou mesmo encontrar aprisionados em algumas missões, que podem depois ser adicionados à equipa. E estas unidades não são de menosprezar, porque apesar de descartáveis, têm habilidades únicas e são muitas vezes mais eficazes que os heróis. Até porque certas missões secundárias obrigam mesmo a dar descanso a algumas personagens para escolher outras. Ainda antes de entrarem no campo de batalha, um dos pontos fortes do jogo é a variedade de caracterização das personagens. Há uma árvore de talentos onde podem gastar os pontos amelhados quando sobem de nível, e mesmo nesta, há 4 direções para especializar a sua própria classe, seja de sniper ou heavy ou um soldado, por exemplo. No caso do protagonista, é um healer. Nesse caso, um heavy, por exemplo, pode especializar-se em artilharia para melhorar os bónus de dano crítico, ou defender para melhorar a sua pontaria em modo Overwatch. Já no campo de batalha, o primeiro contacto em si é bastante familiar com os jogos de género. Em cada turno podem mover as personagens pelo campo, procurando cobertura no bom estilo de Gears. E convém deixar um ponto disponível para colocar em Overwatch. Esta habilidade cria um cone de visão para os soldados responderem aos movimentos dos inimigos no respectivo turno. Se estes pisarem a área de vigilância, levam um disparo praticamente 100% certeiro, para além de interromper algumas das suas ações especiais. Há muita estratégia no combate e gostei de poder optar entre gastar todos os pontos a atacar o inimigo, considerando que embora não se gastem pontos a mudar de arma, mas gastam-se a recarregá-las.
A minha tática foi sempre de cautela, posicionar e muitas vezes não atacar, fazendo cruzamento de personagens e cobrir todos os ângulos possíveis e esperar pelos inimigos. Conseguem-se resultados muito bons de forma passiva, ou seja, eliminar inimigos no seu próprio turno. E é preciso gerir bem os medikits, habilidades especiais e mesmo as granadas que demoram 3 turnos de cooldown para voltarem a usar. Obviamente todas estas habilidades, com alguns perks especiais e passivos, podem ser alterados. E as granadas são essenciais para eliminar grupos de inimigos, assim como os emergency holds, aqueles que abrem e saem muitos inimigos. Os snipers são sempre bastante eficientes à distância, mas lá está, equipados com peças lendárias, com muito dano crítico, significa que podem dar bons headshots com apenas um tiro. Infelizmente, as missões não são muito variadas, e certos capítulos obrigam mesmo a fazer essas missões secundárias que se repetem entre 3 ou 4 formatos, desde salvar companheiros aprisionados ou manter uma posição para o acesso a equipamento. Há ainda caixas espalhadas pelos mapas que devem ser recolhidos para obter peças raras de equipamento. Numa dessas missões temos mesmo de avançar pelo terreno enquanto somos bombardeados a cada turno. No final de cada capítulo há um confronto com um gigantesco boss e valem bem a pena. Estes são gigantescos em escala, têm ataques que devem evitar, enquanto lidamos com outros inimigos que aparecem no cenário. São combates longos e intensos, repletos de tática, sendo provavelmente um dos melhores aspectos do jogo. O primeiro boss, por exemplo, é o gigantesco Brumak, que dispara mísseis, mas também utiliza metralhadoras nas mãos. É preciso desativá-las, mas disparar para os contentores nas suas costas. Existem diferentes fases de combate, com as suas mecânicas que no fundo são puzzles, a complicar ainda mais. No geral, Gears Tactics é uma boa surpresa, na transformação de um universo tão conhecido e ação na terceira pessoa, mas uma mudança radical que o género pode não agradar a certos fãs. Um jogador que gosta de jogos e ação não tem de gostar necessariamente de jogos tática por turnos e vice-versa. Mas este título demonstra bons valores de produção, uma narrativa que se encaixa bem no universo e tem uma grande variação de estratégias. Necessitava de um pouco mais de variedade de missões e, sobretudo, não obrigar o jogador a jogar as secundárias para poder avançar na história. Watch and learn. We'll be right back.